Infinity Watercolor Kids. Bem-vindos, meus lindinhos! Agora a gente vai fazer mais um desenho. Vamos lá? Você que está acompanhando nossos vídeos, por favor, dá aquele joinha, dá aquele like, ative o sininho para que quando a gente está mandando mais vídeos, vocês vão estar verificando diretamente, tá? Então, não esqueça daquele joinha, dá um like que vai ajudar muito o nosso canal. Muito obrigado por assistir até aqui. Para ver mais vídeos, clique nas fotos abaixo ou nos próximos vídeos. Até mais! Tchau!